Povo brasileiro do Brasil, esse é aquele alto-falante que eu ensinei vocês a consertarem, a estar diagnosticando alguns defeitos. E o vídeo dele tá aqui assim, ó. Se eu olhar, eu vou deixar ele. Tem uma setinha aqui pra frente, um triângulozinho pra lá. Só clicar que tá o vídeo completo. Vocês observem lá no vídeo que eu vou bater nele aqui assim, ó. E vai fazer um barulho. Observa agora. Tá fazendo barulho ali por conta da... Mas vocês vão ver lá a diferença, né? Olha só. Tá pronto. Observem também que eu vou estar tirando essa tampa dele. Acabei de colar ela aqui. E tá tudo no vídeo. Aí vocês vão fazer o seguinte. Vocês completam o coração do mestre nesse vídeo com a mão esquerda. E lá do que vocês vão assistir, completa com a mão direita. E manda meu beijo.